Algo me diz San Marino, essa música que eu trago aqui hoje, de Fá maior, e vamos utilizar aqui um trompete para fazer a introdução dela. E já peço que você deixe seu like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e acompanhe essa videoaula aí. Então ela começa aqui com o Dó sozinho, para a terça de Lá com Dó. Aqui ela vai começar aqui, Mi, Sol, abrindo para Mi, Dó. Volta para o acorde do Fá na mão esquerda. Novamente igual ao início. Aqui vai estar no acorde do Dó, ainda na mão esquerda, indo para o Si bemol. Vai vir aqui, Si bemol, Dó e Ré. Vamos desde o início.